Muito boa noite, Eurodance 90 Brasil. Sejam todos bem-vindos ao grande, grande projeto da Lelê Letícia, que está fazendo um grande sucesso com o público que ama o Eurodance. Deixa eu aparecer. Oi, apareci. Parabéns a todos os DJs que estão tocando aqui nesse projeto sensacional, idealizado por mim e pela Lelê. Na realidade, foi um presentinho que eu dei pra Lelê. A Lelê recebeu de braços abertos e tá fazendo jus aí ao site com as melhores músicas dos anos 90 que a gente se matava de tanto dançar lá naquela pista da sua cidade. Eu aqui em São Paulo, na Krypton, no Resumo da Ópera, o pessoal em BH, lá em várias casas, enfim. Muito, muito, muito legal. Parabéns a todos mesmo. E peço desculpas para quem não tá conseguindo acessar o site, tá? Porque temos aquela limitação de 50 pessoas. Como nós batemos mais que 50 pessoas, vou pleitear lá no live stream. Na próxima vez não vamos mais ter esse tipo de problema. Eu espero que eles liberem, né? Depende deles também. Beleza? Então o Anderson Santa Rosa já mandou um abraço pra todo mundo. Queria mandar um abraço pra Nessinha, a doutora. Não sei se ela tá aí no chat, mas aí hoje é aniversário dela. Parabéns, Nessinha. Muitas felicidades. Muita música boa na sua vida. E é isso aí. Vamos que vamos então. Sejam todos bem-vindos, está sendo gravado. Quem não conseguir ver agora ao vivo, vai ver gravado depois lá no YouTube ou então aqui no próprio site. Todos os sets vão ficar rodando aí na semana para vocês aí recordarem. Vamos que vamos então, começando com uma que eu amo. Eurodance, Intermission, Piece of My Heart. Thank you.
I just wanna stay with you. Look in my eyes, trust in my soul, 'cause I want you.
Because love is
Some trying to take and some trying to give, but it's real. You know what I mean, this love. Is it what it seems this time? Could it be a dream life? I like how it feels. Why do you always act so shy? Why do you always tell me a lie? It hurts so bad when I look in your eyes. Seems as if you're about to cry. I look in the sky and ask myself why. Why don't we give this end up to try? Love I have will make you high.
won't stay, yo, your ass some more. I'm on the edge, I know the ledge. I work real hard to collect my cash. Tick, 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 take the time. When I'm going for mine. Open your ears and you will hear it. I tell you this, cause there's no limit. You want me to full acceleration to the point of elevation. Rewind.
Acabou-se o set do DJ Xelão aqui no site somente de Eurodance, site da Lelê. Eurodance 90 Brasil, eu sempre confundo o nome, eu tenho que ler. Valeu, gente, desculpem a todos aí as falhas. Tive algumas falhas aí. Tentei fazer uns mix com os 12 que eu tinha aqui, que eu nem limpei, tá tudo sujo. Coloquei aqui, só tava uma craca. Coloquei a versão do Double U aqui, o negócio tava. Falei, vixe, vai pular essa porra aí. Lógico, pulou, né? E umas viradas também que eu tentei fazer mirabolante. Acabo me empolgando, fico um lixo. Mas faz parte. Importante que a música é boa. Se o DJ erra, é porque ele tá tentando fazer um negócio legal, mas nem sempre sai legal, né? Valeu, desculpa as pessoas que ficaram pra fora, eu gravei tudo. Vai tudo na íntegra lá pro YouTube se ele não bloquear. Aí quem não teve a oportunidade de assistir ao vivo vai ver gravado. E na próxima vez nós vamos resolver isso aí. Vou fazer uma cartinha pro dono lá do live stream e falar assim: ó, meu amigo, libera aí que os caras estão querendo assistir. Né não? É isso aí, deixa eu mandar um abraço pra vocês rapidinho que estão no chat. E em seguida aí, DJ Xambinho de BH, o cara que fez a história do dance, do Eurodance lá em BH. Você do Brasil inteiro que tá assistindo aí, você não conhece o DJ Xambinho? O cara, na época, tocou nas principais casas noturnas de BH. O cara que realmente fazia o conceito lá, entendeu? O cara que apresentava as músicas novas lá pro pessoal de BH. Quando tudo isso aqui era lançamento, o cara tava lá com o 12, ou com o Pirata, sei lá, ou com o CD, tocando pra pista lá de BH. E assim, e as coisas que tocaram aqui em São Paulo não são as mesmas coisas que tocaram lá. Então muita coisa fez sucesso aqui por causa da Jovem Pan. E depois aí, mas teve coisa assim muito regional, que tocou só em alguns lugares do país. E lá em BH não foi diferente, entendeu? Então assim, fiquem ligados porque tem muita coisa que você nunca ouviu. Você fala, caramba, que musicão. E isso aqui, isso fez muito sucesso lá em BH. Então, 7G Xambinho realmente promete, muito bom. E não saiam, porque senão, se você sair, vai entrar em outro lugar e aí você fica sem assistir. Beleza? Então, um abraço aí pra todo mundo, rapidinho. Então, os Denon da vida. Eu tenho alguns também aqui. Então, vamos lá, um abraço então pra Lir, a Xirra Lelê. Grande dona do site, parabéns pela moderação, pela divulgação, muito bom mesmo, Xirra. Ligado sempre, viu? Obrigado pela oportunidade. O Xambinho, próximo DJ. Rodrigão de BH também, que tá sempre aí. Obrigado, Rodrigão. Rodrigo Ralph também, que faz parte aqui, também toca. Hoje não vai tocar, mas sempre toca aí. DJ Perdigão também de BH, conhece bastante coisa. Muito legal. DJ Marquinhos Dallas, vou passar rapidinho, tá? Madeleine, Zumin, Tatiane, Alex D35, Léo, Tatua. Léo Tatuador, é isso? Léo Tatuado? Quem mais? Cássia Ralph, Nandex Jordi, Rodney Bad Jones, o Santa Rosa que foi fazer a janta, abraço Santa Rosa, Everson, Vanderlei de Lins, Eduardo, DJ Eduardo, Eduardo Freitas, Paulão, Hugo Souza, Juliano Ju, quem mais? André Mixagem, rapidinho, Chaminho, rapidinho, quem mais? André Mixagem, perdi. muita gente. André Mixagem, puta, perdi aqui, cara. Cadê? Tanta gente que eu... Hugo Souza, Juliano, André Mixagem, DJ Renato, Márcio Ventura, Edson, também lá da DJs in the House, DJ Rick, João, Coyote, Jefferson, Dinho, fotógrafo, Creative, Donário, Vadgui, que eu descobri que mora aqui do lado de casa, logo mais, Vadgui também tocando com a gente nos projetos aí de transmissão, hein? Quem mais? DJ Eder, Maurício, Rude, Manupec 37, Carlinhos, Beach, Marcos, Evandro, Kojak, que tá de verdinho, Flávio, DJ Flávio, que tá de verdinho, a Loura de BH também tá de verdinho, agora tá todo mundo de azul. Quem mais? Seldon, mais duas pessoas que não se identificaram. Gente, fiquem agora com o DJ Xambinho, a lenda de BH do Eurodance. Xambinho, é com você, bicho. Eu sei que você vai arrebentar. Arrebenta aí, gente. Valeu, valeu. Obrigado, gente. Obrigado por tudo aí. Só em 2014 de Echelon em transmissão, hein? Valeu, gente. Obrigado.
Tchau, valeu. Fiquem com o DJ Xambinho, sensacional.